Cuida, galera! Cuida, moçada! Rapaziada, coisa maravilhosa! A tardezinha aqui, agora vai dar 4 horas, viu? Estamos indo aqui no barreirinho aqui, tá sentando umas pombas aqui, né? O barreirinho que tem aqui, então. Vim com a primeira aventura aí com a P35, ó. Tá vendo? Aí a P35 aí é uma saga customizada do meu parceiro, né? Aqui tem os rádios aqui, comunicador, trouxemos, né? Aventurazinha aí, nunca mais trazido para vocês uma voltinha, né? As carabinas, os PCP, então é isso aí, né? Vamos aqui. Ele foi ali averiguar um disparo ali que ele efetuou aqui a longa distância. Tô esperando para nós ir para uma bebidazinha que tem aí, pra ver o que cai, o que vai dar aí, né? Então, senta o dedo no like aí, menino. Galera, o lugar é esse aqui, ó. O parceiro tá ali quebrando uma, fazendo uma, improvisando uma chofe ali. Ele senta aí, né? Tem umas avoantezinhas também, bicho. Senta aí, ó. Essa aroeira alta aí. Viu? Efetivamente, um disparo aqui a longa distância, meio se tremendo, né? Pega nas práticas aí dos equipamentos, mas é assim mesmo. Aí, ó. A barragem aqui. É 4 horas. Eles vão começar a baixar agora, se tiver de baixar. Vai dar uma rebanção aqui, galera. Do cabo matar de vara, bicho. Demais mesmo. Muita voante. Aí aqui as pombas aí, ó. Galega estão sentando aí nessas árvores altas. Essas agarobas, vendo? Então cuidado, cuidado. Para ali para trás. Ficando aqui atrás dessa cerca aqui, nós, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Improvisando aqui. Ficar aqui de trás para ver o que é que vai dar, né? Soca do trem, galera. Aqui nós temos essa visão pra lá, ó. Vou puxar o zoom pra vocês verem aqui. Muriçoca demais, bicho. Cuida, galera, cuida, menino. Rapaziada, acabando de sair aqui 5h30. Tem um disparo aí, um disparozinho de longa distância, né? Tivemos um resultadozinho aí, viu? E é isso aí, é o silêncio da Caatinga. Abafado, uma muriçoca terrível. E vamos ficar no aguardo das avoantes baixar, né? As avoantezinhas aí já estão querendo sentar já, hein? Encerrando por aqui, ó. E é isso aí. Até a próxima aí, hein?